primeiro, Alice, pedi uma Fatal Model. Matando demônios é metralha. Aguento mais jogar porra, cara. Os caras aí procurando mulher aí na internet e não quer jogar, tá ligado? Procura mulher. O que tem que fazer agora, Cerola? Cansei de mulher, mano. Que mulher. Sejam bem-vindos a mais um grandíssimo episódio do canal Joga Kekkers Poggers Silvers. Joga as Kekkers Joga Poggers. Joga Kams. Libera a porra? Liberar a porrinha. Libera a porra, soltem o Doritos. Ele não falou nada demais no episódio 23 de GTA Vice City. Eu não falei? Vamos ver, né? Não sabemos no futuro quando a gente jogar. Eu vou, cara, me lembrar do episódio 23. A gente pode ser cancelado, mas o Doritos nunca vai ser cancelado por causa que ele é comunista. Esse comunista não cancela os próprios. Não, ele nunca vai ser cancelado porque ele ganha 5.800 por mês. E porque eu sou branco. E porque tu é branco. Branco? Cara, eu sou mais branco do que a maioria das pessoas, entendeu? Eu já falei sobre isso. Lembra daquele episódio de Família da Pesada que tem a tabelinha do Peter Griffin lá? Eu nunca assisti. Não me lembro desse episódio. Mas é um print bem comum, que é o Peter Griffin. Eu não assisto desenhos ruins. Tudo bem. Mas o desenho é muito bom, cara. Tem um print bem famoso que é a cara do Peter Griffin e daí tem uma tabelinha de cores do policial e aí tá tipo... bom, e tá, até um certo tom de branco, de pardo, e daí pra baixo, tipo, mal, tá ligado? Eu já vi o meme, a imagem. É, então, eu a acho que... A lendária expressão de dificuldade do South Park tá quebrando bom, né? Isso. Eu acho que eu tô ali no... Eu acho que eu tô no limite, tá ligado? Cara, tu não é mais branco que eu, tenho sempre certeza. Não, mais branco que você não, mas você é muito branco, né, bicho? É, não. O 64 mandou aqui no Placas Fodas o KKK 9666. Ah, ele pegou o KKK. Não, não, ele pegou o KKK junto com o 666, hein. Aí eu peguei uma rara, não quero nem saber. Qual que pegou? O Jeb, o Jeb é raro. Ah, o Jeb, Jeb é difícil. Encontrei o Jeb no torneio de Smash. Não, ser no torneio de Smash torna muito mais raro, na real. É bem real. Placa gay padrão aqui, aparentemente tem bastante dela. É, em São Paulo tem bastante, eu acho. A placa foda. A foda, teve a foda. E a foto. Foto. Eu vi, é muito bom. Eu vi. A ameaça demoníaca precisa ser eliminada da sala. Dói é bordo. Fax. Teve dor, o Alexandre botou. A mais engraçada que foi o Alexandre que mandou é o Dai. Dai é bom, Dai é bom. Dai? É Dai. Tem o Ira, bom. Tem o Ira aqui. Ira já vi várias vezes. Ira já vi várias vezes também. Ira, IRL, todas com I, tem bastante aqui. IJ. Inclusive eu fico muito frustrado quando eu vejo uma placa de carro, eu olho e a placa é tipo IVY. IYX. Fala, tipo, eu não queria ver placa mesmo. Caraca, eu morri. Deu com a mãe de novo. Não, pegou meu vida. Meu Deus, cara. Tá quase morrendo ainda, cara. Vai usar toda a motosserra. Meu Deus, quanto bicho, cara. Tem muito bicho mesmo. Será que tu não é gamer? Coloca no easy. É. Jogar de com o BFG, cara, não. Ah, não. Ah! Tem uma estratégia gamer. Vai, usa. A ameaça demoníaca precisa ser eliminada da sala a seguir. Pô, valeu. Bom, aí pela... parte, mano, que tá nubando. Noob Moments? Não tô nubando, cara. Eu estou aprendendo a jogar. Da puta. É isso. Morra um cara. Apelou. Apelou? Não, agora ele vai apelar. Ah, meu, eu vou juntar todo mundo aqui. Cara, eu tava vendo um vídeo, puxando mais um assunto aqui de TikTok. O TikTok tá muito bom. Eu tava vendo um vídeo no TikTok falando de Red Dead Redemption 2. E aí, no Red Dead Redemption 2, tem aquele crocodilo branco gigante lá, que é mó difícil de matar. Nunca cheguei a ver, mas acredito. Então, é tipo, acho que o bicho mais difícil de matar do jogo. É o boss secreto, é o Omega Weapon. É o boss secreto.
E aí, se você simplesmente sair correndo dele sem, tipo, escapar, tipo, só dando distância dele, eventualmente ele morre de ataque cardíaco. Sério? Ah, eu vi Sim. vídeo, cara. Eu vi vídeo do cara fazendo, falando Sim. sobre isso aí. Sim, a porra do crocodilo morre de ataque cardíaco. Ele fica correndo, é muito engraçado o jeito que ele corre, mano. Sim, é bem engraçado o jeito que ele corre. Depois ele não para de correr, tá ligado? Depois de um tempo ele morre de ataque cardíaco, porque ele é gordo. Foda isso aí. Muito bom, cara. O GD é um jogo incrível. Pena que ele não é um jogo gamer. Ele é um jogo bem gamer, ele é tipo, gamer assim. O jogo gamer é esse aqui, ó. Você pega 12, pum, pum. 12, pum. Bum, pum. Motosserra. Pum. Nossa, arrancou a cabeça do monstro. Isso é muito gamer. É, Lula. É, o Lula sempre esteve certo, não tem jeito. E aí, Luizinho, como é que vai ser, Luizinho? Como é que vai ser, Luizinho? Caralho, Luizinho. Vamos, Luizinho. Mostra, Luizinho, mostra Luizinho, o rabo aí. Ó, Luizinho no Instagram, que o Luizinho no Instagram. Mostra o rabo aí, Luizinho. Mostra o rabo aí, Luizinho. Tá difícil matar o Luizinho. Eu vi o Luizinho betando esses dias no Instagram. Caralho! Pô, mas esse é o que ele mais faz, cara, betar no Instagram. Ele postou uma foto todo e-boy tocando uma guitarra assim. Eu falei, ah, tá louco pra chupar uma buceta esse filho da puta. Daí tu fala com ele, não, mano, eu não gosto de comer, mas mulher da puta. Negue, Luizinho, quero ver você negar. Diz sempre que é. Tá gostando do que agora? Tá gostando de homem. E... O Luizinho mandou mensagem aqui na DM pra mim falando que desde que o Cauê Moura comeu o cu dele, ele nunca mais foi o mesmo. Cara, são as batalhas mais secretas do jogo, porra. Esse aí vai pro vai pro iceberg lá embaixo. Lá no fundo. Cara, alguém tem que fazer o iceberg de uma porra. Estão perdendo minha memória. Caralho, elevador do Resident 2. Nossa, tá muito caro de final, hein, ô Acerola? Não é, mano, não é o final ainda não, mano. Depois que o núcleo do Vega for destruído, o vácuo da energia vai puxar você de volta pelo inferno. Temos o seu destino ajustado para o local do poço. Agora use o prisão para desabastecer ele. Sim, e o portal de Marte vai se fechar. Permanentemente. Eles não vão permitir acesso ao poço sem nunca mais isso. Tenho certeza. É o que você está procurando, não é? É o que você faz. É o que você faz. O GPT tá muito... Cara, não, mas isso aí tá com muito cara de final. Me desculpa. É, pior que tá mesmo. Pior que tá mesmo. Jogo. Tá bom. Aí tá, eu não me lembro, cara. Juro pra você. Não, mas o final tem que ser no inferno, né? Não, o final... Cara, tu vai entender por que o final tem que ser do jeito que é quando eu falar pra você. Peraí. Tu vai entender daqui a pouquinho, cara. Mas esse é o final? Não sei, cara. Mas pode ser. Mas pode ser. Não me lembro, cara. Só me lembro do boss. Não, cara. Isso tem muito cara de final. Na moral. A gente tá destruindo aqui o ChatGPT. Se literalmente matando o ChatGPT ao vivo. O processo foi concluído. Obrigado. Não, mano. Não vai fazer. Essa galera não vai fazer mais trabalho com o ChatGPT não, tá ligado? Ela vai ter que estudar aí. Agora, mano, a próxima DLC acho que é o fim. Próxima DLC? Cada capítulo é uma DLC, né? Ah, agora no inferno. Ainda final, bem. Cara, o final, o final, cara, ele... Você já sabe como tem que ser o final, gente. Tiro pra caralho, bicho pra caralho. Não, tu sabe o que o cara precisa fazer. Não, aquele filme, Ancap. Caralho, aquele Posto. Filme... Eu, é comunista, o filme é literalmente comunista, cara. É o filme comunista, Cap capitalista que ninguém entendeu. Qual filme? O Poço. O Poço. Eu entendi. Vocês são burros. Tá nem Cap. Eu não falei nada entendi, que eu não entendi. O cara entendeu o Poço, que é o Poço aqui. Poço de merda. Cara, tu tá num lugar que tem a mesma paleta de cor da capa do jogo. Eu acho que é o final. Caralho, agora que tu falou. Olha isso. Caralho, é uma estátua de um guy ali? Gigante. Eu sou designer, porra. Eu sei de paleta de cor. É a mesma paleta de cor da capa.
É mesmo, exatamente. É, então verde, fica aquela laranja, laranja. Olha ali, ó. Aqui, aqui, dali, aqui, dali. É, monocromático. Não sabe, não sabe. Não sabe. Ah, toma dano aí. É, na real, aqui já, já é a parte final, já, mano. E mais um vídeo? Deposite o seu like, então. Acabou o vídeo? Não, deposite o like pra dar força nessa reta final da cena. Ah, tá. Deposite o like. Vai bater em todos os caminhoneiros amadores do inferno. Os caminhoneiros vão tudo pro inferno, né? Tipo, da puta. Sim, rebite pra caralho. Ai! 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 Ai, o rebite. Pô, eu lembro dessa área aí no Doom Eternal, tipo, que eu vi vídeo. É que no Doom Eternal tu tem diversas áreas, né? Tu tem o inferno, tu tem o espaço, tu tem outros planetas, não é um caminho muito foda. Vai pra Vênus. Ô, Dorito, já que tu que vai jogar o GTA 3, já grava no teu PC mesmo, tá ligado? Dá pra gente testar isso aí, então. É. A gente vê como é que fica. Cara, essa arma tá tirando muito rápido, velho. Não tem pontinho pra gastar, não? Não, gastou. Eu não tenho mais onde gastar, mano. Tá tudo pago, então. 100% do jogo. Não, eu tenho que achar os robozinhos. Tem uns robozinhos que ficam escondidos que eu deixei pra passar. Ah, tá. Mas eles servem pra alguma coisa? Tu tem que achar, pegar eles pra pegar os upgrades. Ah, tipo, os attachments das armas estão nos robôs. E depois tu pôs os robôs. É, tu tem dois attachments por arma, mas eu peguei uma pra casa. Ai, caralho. Não vi o bichinho vindo. Ué? Queda? Ué? Não, ele tomou um golpe. Ele tomou um golpe, tomou um golpe. Tomei a bilada, cara. Labilada. Bilada. Saudade quando o meme era tipo bilada, assim, não tipo. É pedra. Bilada. Burra de pau mole. Ela tá naquele cochilo gostoso. Será que ele aplicou a bilada com a sapeca, mano? Ah, certeza que ele aplicou. Nossa, safado esse seduca. O pessoalzinho gamer fica ali só. O cara adora esse começo. Esse começo é muito bom. É muito lendário. Pessoalzinho gamer. Pessoalzinho gamer fica ali só pra educar a mulher. Não sei como é que ele não foi cancelado. Isso aconteceu em 2012, não. Ele foi. Tentaram cancelar ele por causa disso. Sim, recente. É sério, mano. Sério? Sério? Internet, cara. Ele foi lá e fez um vídeo zoando essa porra. Sim. The internet. Eles tentaram recentemente. Na época não tinha isso, porque todo mundo só achou engraçado. Eu sempre me perguntei se eventualmente ele ia ser cancelado por isso. E porque eu nunca vi ninguém fez o saco aí quando o FIA fizer. Ele falou em boa esquina do fato de tentarem cancelar ele por um bagulho antigo. Só a gente da antiguidade conhece, então é foda. Da antiguidade. Cara, eu não tô achando o emoji de sêmen no WhatsApp. Vem, Bolsonaro, vem! Venha, Bolsonaro, venha! Venha! Venha, Luizinho! Venha, Luizinho! Ô, Luizinho, Luizinho, toma! Cadê o emoji de sêmen? Ah, não, velho, não tô achando. Onde é que fica o emoji do sêmen no WhatsApp? O emoji do quê? Do sêmen. Do sêmen. É, o das gotinhas. Ah! Qual categoria ele fica? Putz, é natureza? Ah, não tô achando, velho. Eu quero mandar aqui no grupo. No grupo do Mega aqui. Categoria de emoji, né? Pô, eu acho que dá pra melhorar esse bagulho dos emojis. Dá, tem uns nada a ver, mano. A bola tá no. Tá no, na categoria, sei lá, pênis. Não, a bola tá no esporte, né? Não tô achando a gotinha, velho. Ah, não. WhatsApp. Aí não. Pessoalzinho gamer fica a lição pra educar a esposa. Bi
E fazer ela parar de encher o saco, ele fala. É, fazer ela parar de encher o saco. Cara, é muito bom. Cancelável, meu. É, o nome é Bilada. Surra de pau mole. Eu acho muito engraçado que, pelo menos o vídeo que eu sempre vi era aí com aquela fotinho clássica dele, tá ligado? Sim, aquela carinha só dele. Carinha dele, só a carinha dele e o áudio, tá ligado? É muito bom. Foi o que o... A versão do Monogatari depois. Sim, nossa. É, o Bilada Circulation. Bilada Circulation. Bilada Circulation. Aquela traqueira com cheiro gostoso. Ó, tá entrando aí, ó. Nando Moura e o Breno. Tá com o pirulito pra fora e dá uma surra de pau mole. No rosto, é tipo um tapa. Ela não vai entender nada. Tá com o pirulito pra fora e dá uma surra de pau mole. Muito bom, cara. E obviamente tem que começar, como todas as versões possíveis, com... Pro pessoalzinho gamer, fica a lição pra educar a esposa e fazer ela parar de encher o saco. Cara... É muito bom. Há muito tempo, eu vou até ouvir depois a versão Circulation, porque... É muito bom. Mano, eu escuto pelo menos uma vez por ano ela. Sempre que eu lembro que ela existe... É, exato. É, acho que eu vou ter que fazer isso. Quando eu lembro, eu vou escutar. A versão da Circulation do né, Everybody Circulation. Nossa, Everybody Circulation é muito boa. É muito boa. Welcome to the jam. Come on, slam. And welcome to the jam. Sai, sacanice, sai. Shooting zombie bomb. É muito bom, cara. Everybody Circulation é muito bom. É samba. Fã de Monogatari é bem inteligente, né, nos memes. Às vezes, né? É outro nível de fã, né, cara? É um fã outro nível, né? Às vezes, né? Vou te falar que, na real, talvez não. Talvez eu discorde muito disso aí. Não morrer sei, de dano. Hein, cara. Cada não morrer de dano, meu Deus. Os memes são bons. Tem aquele meme lá do... Não é meme, na real, né? O cara vestido de Jesus dançando The Night Circulation também. É bem famoso. Ah, mas ainda é meme de Monogatari, tipo, meme usando o Breath Circulation. Não obrigatoriamente Monogatari, assim. Ah, mas a pessoa tem que ter assistido Monogatari pra conhecer o Breath Circulation. Não. Eu acho que sim, hein. Só de conhecer o meme do Everybody Circulation já... Já é suficiente. Ah, não sei, cara. Pra pessoa gostar tanto a ponto de fazer alguma coisa a respeito, a pessoa tem que ter assistido, eu acho. Porque a música é legal, mas ela sozinha não. Cara, eu não conheci demais. A música antes de assistir Monogatari. Que é isso aí? É a... Não é a Nanaka. A Hanekawa? A Hanekawa Gato. A Hanekawa Gato. Ah, tá, Hanekawa fazendo Gato. Aquele trava-língua. O trava-língua. Só que nha. Só que nha. Eu realmente parabenizo os dubladores de Monogatari. Eu imagino porque... o trabalho pra fazer essa parte. Ah, é difícil pra caralho. Quem é da Hanekawa mesmo? Quem é a da Hanekawa? Ai, agora. É, deve ser o Monogatari. Exatamente. Mas não é nem só essa cena. Tipo, o Monogatari tem muita brincadeira de palavras que os dubladores têm que ser muito bons. Isso sim é louco. Se tem uma coisa que Monogatari, na minha opinião, é genial, é nisso, cara. É mostrar calcinha e peito. E essa parte da pedofilia também. Aquela parte da. Ah, não, mas a parte da escova de dente. É, a parte da escova de dente é hardcore, cara. Eu fiquei de pau todo. Os olhos desafiam assistir o episódio da escova de dente, caralho. Deixa o like. De desafio hardcore pro Zóio assistir aí o episódio da escova de dente sem ficar de pau duro. Se ficar de pau duro, vai preso. Eu passei nesse desafio, porque eu não fiquei, não. É porque eu tenho tara por irmã, né? Esse tipo é difícil. É, ainda mais quando a irmã tem 12 anos. Ainda mais quando a irmã não é minha, caca. Ainda mais quando a irmã não é minha, foda. Esse é o Guaraneco. Tu, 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 tu. Cadê? Nossa, mas essa parte desse escova de dente é bem bizarro. Aí, ó. Joga a porra moments. É bem bizarra essa parte, mano. Bem louca.
Eu acho meio bizarro mesmo. Mas é, Monogatari. É meio do nada. Verdade, Monogatari, pena que eu nunca vou terminar. Que preguiça. Eu tô com uma preguiça de terminar Monogatari. Muita preguiça. Não, é regra, tu não pode terminar. Se terminar, tem crime. Eu não vi nenhum Kizu, eu não vi nenhum Monogatari. Like. Um episódio. Mano, eu acho que o próximo, mano, então, é o último, então. Que na putaria aqui. O próximo vai ser o último episódio de Doom declarado oficial aqui no Joga Pô. Ih. É, mesmo se o cara não zerar, vai ser o último. Tá, beleza. Deposite o seu pênis. Deposite. Tá ali no buraquinho ali, ó. Tá vendo ali? Ali. Plim, plim.